Já tá? Já? É mesmo? Olô. Tá bom. Gente. Boa noite, minha gente. Muito boa. Ah, é aquela ali que eu tô. Muito boa noite, minha gente. Muito boa. Abre a câmera aí, linda. Um monte de gente aqui, cara. Não fica assim focado em mim, não, que mostra todas as imperfeições, né? Das pessoas, da gente. Ah, mas aí. Aê! Opa. Legal, né? Você pergunta falando, olha, você nem no vídeo eu tô. Muito boa noite, minha gente. Mais uma live do E10 começando aqui, graças a Deus. Transmitida pela Rede Gira Brasil. Sempre com a ajuda e com a moral do pessoal da RRD, Resenha do Samba, a Trupe Entretenimento. Sejam todos muito bem-vindos à nossa live. Hoje, um dos maiores grupos de todos os tempos, um grupo que conseguiu atingir o topo das paradas de sucesso duas vezes e agora promete mais uma vez. Os caras são os nossos amigos, rola muita sujeira, mas a gente admira demais esses principalmente caras. Principalmente rapaziada sujeira. Do grupo Exalta Samba. Bate palma aí, rapaziada. Bate palma aí pro Exalta Samba aí, gente! Esmazarap sem vergonha. Boa noite, Nego Branco. Boa noite, Juninho. Tudo bem com porra, você? Cara, muitíssimo obrigado. Hoje que não, você não precisa agradecer nada, não. Saco pra caramba. Não precisa agradecer nada, não. Pra gente é um prazer estar aqui. Obrigado, mano. Eu tô feliz que deu certo da gente poder chegar aqui. Infelizmente o Theo não pôde chegar. Sim. Que ele teve um problema de comunicação, né? É difícil a gente se comunicar com o Theo. Lá na Churupitas Farm, lá onde o Theo mora. Sim. Então mora lá na Churupitas. Mora tão distante. Mora no reino tão distante. Mas é um prazer pra gente estar aqui fazendo parte dessa parada, de uma live que é uma coisa nova pro nosso segmento, pro nosso gênero, e poder fortalecer uma live de amigos nossos e de um artista que trabalha sério pro gênero é um prazer pra gente. Pô, cara, muito obrigado. É, ouvir isso de você é muito importante, porque no nosso segmento vocês foram pioneiros nesse lance de live aí. Que bom, cara. Vocês que iniciaram, que começaram. Então, pô, muito obrigado. Brilha, boa noite, cara. Boa noite, cara. Boa noite. Aqui, é um prazer estar aqui. Eu tô feliz e tô triste, tá vendo? O que tá acontecendo? Não, tô feliz porque, poxa, a gente incentivou tanto grupo a fazer live. Pô, vocês têm que fazer a live de vocês, tem que fazer. E aí o Negritude hoje tá com live, o Molejo tá com live. E hoje eu tô aqui participando. Olha, a primeira vez fui convidado a participar de uma live. Pô, que honra. Porra, tô muito feliz mesmo. Agora eu tô triste porque eu não ganhei um boné. Ei, rapaz. Aí deu ruim. O Jeffinho, boa noite. Eu já chego explicando, mano. Já chego, me ajuda nesse negócio. Não ganhei meu boné, não ficou legal isso aí não, cara. O negócio é o seguinte, muito boa noite, telespectadores, internautas e afins desse mundão maravilhoso. Jeffrey, junto com essa rapaziada do dia 10. Olha, eu tô muito feliz por estar aqui duas vezes. Primeiro que eu tô aqui. Porque eu ganhei o boné. E porque eu ganhei o boné. Deixa eu explicar. Tá hoje vendo? Eu tava falando com tá o Gabriel. É aqui? Não, é aqui que eu tô? É aqui. Tava falando com o Gabriel da EFEU, que é um dos nossos patrocinadores, e a gente tava falando, pô, a gente vai receber o Exalto e tal. E vira e mexe ele ver suas postagens que você usa boné. Ele falou, vou levar um boné aí pra você levar pros caras. Isso. Falei, tudo bem. É o Daniel? Não, Gabriel. Gabriel Mariano. Da EFEU. Gabriel Mariano, muito obrigado, irmão. Ó, caiu como uma luva. Muito obrigado. Ô, Gabriel, a gente. Mas eu vacilei, porque o negro não usa boné. Não, a gente vai cortar, boné, mas a gente vai cortar o boné em três pedaços. Não, cortar na sua cara. Mas vai chegar, cara. Vai chegar. Boa noite, minha rapaziada. Edinho, Luciano, Brunão, Thiago, Daniel Bandeira junto hoje com a gente, cara de segurança, Bravaldo. E aí, Jesse, boa noite. E aí, cara. Boa noite, Juninho. Boa noite, pessoal. Exalta Samba. Obrigado Jesse, pela presença. É isso, a gente tá aqui agradece. Presente com a gente fazendo essa live. E aí, pessoal, vamos compartilhar que hoje vai ser gostoso, hein? Vocês vão curtir bastante. Né? Isso aí. Verdade, falando papai. Em compartilhar, a página da Rede Gira Brasil. Vamos lá, geral, aqui compartilhando. O negócio tem que ser ao vivo assim mesmo. Foi. Porque tá rolando. Tá. Acabei de compartilhar. Alô, aliados. Desculpa, conseguiu, cara? Todo mundo compartilhando aí. Já tem gente ali. Olha a Karen povo Vilela. Aqui, ó. Já tá presente aí, Nego Branca. É, a Marcela de Jesus Terra, também do Rio de Janeiro. Você pode olhar lá, ó. Também. A Valerie Santos. Cara. Invejinha. Cara, então, é que eu tô com um sério problema. Sabe o que é bom? Que vocês já são craque de live, mano. Vai ser de suave. A minha vista não está tão não legal. Rola, e aí, brilhantinas? Olha lá. Ô, Felipe, cadê o Felipe? Eu tô lá. Isso é um problema de idade. É só tirar cara, ali o tablet sabe? Ali, que aí vai ficar a tela inteira, ajuda, cara. Bruno Azevedo, um beijo pra você, minha linda. Compartilha aí essa parada aí. Senão vai ficar todo mundo com zoinho assim. Verdade. É. Verdade. Eu tô comendo bastante formiga, então. Tem a vice-guerra. Gente, eu acho que a gente poderia cantar, né? É isso aí. O que vocês acham? Gente, enquanto o pessoal vai chegando, vai compartilhando, vamos acertando os mínimos detalhes aqui. Vamos de música aí, fica à vontade. Peçam músicas, gente. Peçam músicas. Peçam músicas, por favor. Faz um dó maior pra mim. Dó maior. Tic, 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 tic. Vamos cantar. Eu sei que você gosta dessa aqui, Juninho. Olha a Messi, olha a Messi. Agora sim a Messi é leite. Adoro a Messi. Eu
percebi no seu olhar um anjo bom de me guiar. O mel que não vai desabar, o mel pro meu prazer. Ah, o nó que não vai desatar, a luz que veio pra ficar no coração. Sabe o que é sofrer? Ai, você também já percebeu que o seu grande amor sou eu, que a solidão já se perdeu. Vou te fazer feliz, vem. Se o destino quis assim, bom pra você, melhor pra mim. É impossível duvidar ainda. Pede pra Deus abençoar e o nosso amor eternizar. Abre meu coração, bem-vinda. Vamos, Edete, vem. Meu pedacinho de maçã, me perfumar toda manhã com esse cheirinho bom de fêmea, de fêmea. Preciso tanto de você. Eu quero ser seu bem-querer. Você é minha lojeira. Ai, fêmea, vem, vem, vem. Meu pedacinho de maçã, com esse cheirinho bom de fêmea. Tem goza, vem. Preciso tanto de você. Fica à vontade, Juninho, Jesse, Jefinho. Continua nesse dó maior e segue lá. E eu vou ficar olhando os pedidos aqui, ó. Beleza. Ó, diz que me ama, mesmo que seja mentira, mesmo que por brincadeira, é que eu fique na mira, certeira da desilusão. Sonhar nunca foi em vão. E você é meu sonho predileto. Pois saiba que quando estou perto, estou com certeza viajando e segurando sua mão. Pois saiba que quando estou perto, estou com certeza viajando e segurando. Você que tá em casa, solta a voz e canta. Esse meu tom de sonhar. Me dê a sua mão e vamos viajar. Loucura te olhar, desejar. Então mente pra mim, eu quero acreditar. Vamos. Transforma em verdade esse meu tom de sonhar. Compartilha aí, meu povo. Me dê a sua mão e vamos viajar. É loucura te olhar. Para não. Mesmo que seja mentira, mesmo que por brincadeira, nem que eu fique na mira, certeira da desilusão. Sonhar nunca foi em vão. E você, meu sonho predileto. Pois saiba que quando estou perto, estou com certeza viajando e segurando sua mão. Pois saiba que quando estou perto, estou com certeza viajando e segurando sua mão. Simbora lá, vem. Transforma em verdade esse meu dom de sonhar. Me dê a sua mão e vamos viajar. Sonhar. Me dê a sua mão e vamos viajar. É loucura te olhar e não te desejar. Então mente pra mim, eu quero acreditar. Diz que me ama. Diz que me ama. Essa noite eu sonhei com bonito, você. Sonho bom. Queria bem mais que sonhar. O que aconteceu? Mas a minha intenção mudou.
acontecer. Mas a minha intenção mudou. Mudou, mudou. Se te via como uma amiga. Boa dona. Compartilha aí, agora vai, vai. Eu tô confuso do que vou fazer. Te querendo amor, te querendo amor. Mas cheio de vontade de me declarar. Te querendo amor, te querendo amor. Vai prevalecer. Te querendo amor, te querendo amor. O nosso sentimento vai se libertar. Eu tô te querendo amor, te querendo amor. Mas cheio de vontade de me declarar. Te querendo amor, te querendo amor. Será que a amizade vai prevalecer? Te querendo amor, te querendo amor. Fá menor, fá menor, fá menor. A amizade continua, mas eu fico magoado quando passa lá na rua com seu novo namorado. Meu desejo contido é você, é aquele jeito gostoso de amar. Por mais que a gente procure esquecer, não consigo deixar de lembrar cada fantasia, cada frase de amor. Mas não consigo entender o que é que ele te dá que eu não dei pra você. Basta só você voltar no tempo e perceber como foi a nossa vida. Ainda resta um brilho em nosso olhar. Ainda não é hora de acabar. Ainda para as noites a sonhar. Ainda seu olhar. Ainda não é hora de acabar. Ainda passo noites a sonhar. A amizade continua, mas eu fico magoado quando passa lá na rua com seu novo namorado. O meu desejo contido é você e aquele jeito gostoso de amar. Por mais que a gente procure esquecer, eu não consigo deixar de lembrar cada fantasia, cada frase de amor. Mas não consigo entender o que é que ele te dá que eu não dei pra você. Basta só você voltar no tempo e perceber como foi a nossa vida. Ainda essa o brilho em nosso olhar. Ainda não é hora de acabar. Ainda passo a sonhar. Ainda resta um brilho em nosso olhar. Ainda não é hora de acabar. Ainda passo noites a sonhar. Isso aí, Jefinho, já viu o pedido aqui, Jefinho? Sério? Eu gosto assim, batucada gostosa, batucada maneira. Vamos embora, você aí de casa, não deixe de compartilhar. Compartilha, bora lá, espalha que nem fofoca. É 10, é 10 Exalta Samba, animando a sua segunda-feira. Já é recorde da nossa live já. Graças a Deus. 380 pessoas. Me dê, vamos papai! Embora, vamos embora! Tantos dias sem o teu calor, tempo voa como um beija-flor. Que saudade tão doída, sua ausência em minha vida. Relembrar o tempo que foi bom e vibrar de tanta emoção. Minha lágrima contida, quero achar uma violino, violino, violino. Enfim, já não aguento mais, é duro suportar a dor. Porque adoro seu jeitinho, faz falta o seu carinho. A luz dos seus olhos eu posso lembrar. E sinto que o sol irá me guiar nos caminhos para a gente se encontrar e novamente se amar. A luz dos seus olhos eu posso lembrar. E sinto que o sol irá me guiar para a gente se encontrar. Quantos dias
mudar, vamos mudar. Anjo meu, eu sou aprendiz desse grande amor. Sei que errando posso acertar. Sonho em te abraçar, te mostrar nosso mundo, todo o amor que eu possa te dar. Até te mandei um cartão, mas não leio, só pra chamar sua atenção. Mas não deu. E agora o que posso fazer? Se o meu pensamento bonito, é você, gente. Anjinho, você tem que saber. Depois do dia em que te conheci, seu lindo olhar eu jamais esqueci. Anjo meu, preciso de você. Te convidar pra dançar, ando nas nuvens só de imaginar. Anjo meu, preciso de você. Depois do dia que te conheci, seu lindo olhar eu jamais esqueci. Anjo meu, preciso de você. Eu quero te convidar pra dançar, ando nas nuvens só de imaginar. Anjo meu, preciso de você. Anjo meu. Só menor, só menor, só menor, só menor. Pense em você todo dia. Nossa cama vazia, saudade judia. Lembro logo das noites de amor com você. Juro, não dá pra esquecer. Teu jeitinho manhoso, me pedindo baixinho, carinho, Juninho. Canado, eu me perdendo. Olha. Tanto prazer, juro, não dá pra esquecer. Depende de nós pra felicidade voltar a sorrir. Te peço uma chance pro nosso romance não existir. Se eu te perguntar, melhor mentir, que sendo que tudo acabou, a nossa manhã vai ter mais sabor. Vem, vem, meu amor. Se você me pede um beijo, eu tô. Eu tô doidinho pra fazer amor. Apaixonado por você, eu sou. E se você me pede um beijo, eu dou. Eu tô doidinho pra fazer amor. Apaixonado por você, eu sou. E vai mudar, e vai mudar, e vai mudar. E se você me pede um beijo, eu dou. E se você me pede um beijo, eu dou mais. Que amiga foi um xodó. Bem mais. Acima do bem melhor. Mais que um caso. Mais que amor. Sincero, inocente, transforma alegria em muito mais. Que amante foi nego só, capaz de transformação em nós. Mais que um caso, mais que amor. Sincero, inocente, é tudo na vida da gente. Aonde você estiver, eu vou lá, eu tô lá. Razão do meu viver. Pois é, seu presente é o meu coração. Aonde tiver, meu amor, aonde você estiver, é, eu tô lá. Razão do meu viver. Merece o céu, as ondas de uma paixão. Pois é, seu presente é o meu coração. Pois é. Maravilha, pai. Gostei. Like, gostoso. Like, louco. Vamos compartilhar. Corações, aí, isso aí. E muitos corações. Já tá tudo no automático já. É. Sem parar. Rapaziada, já entrou. Ele tá jogando há um tempinho. Mó folgado no repique de manhã. Já fui folgado mesmo. Eu falo meu microfone que é bom. A captação do meu microfone é uma captação muito mais moderna que todos os tempos. Alemã, né? É, né? Alemã. Então, ela facilita. Tá bom, já que você começou na pilha, eu vou começar perguntando pra você. Então. Lá vem. A gente sabe que toda semana tem live do Exalta. Tem, toda semana. A galera que acompanha o trabalho do Exalta já sabe de onde você veio, qual a sua formação musical e tal. Mas a nossa galera, pode ser que alguém não saiba. Então, queria que você falasse aí, cara, de onde que você veio, do Rio de Janeiro. Bom, eu tô sabendo que é um bairro perigoso, o nego tava me falando, mas que é um bairro legal. Olha que eu compartilhei isso com o Rio. O... Aí, sabe o que é mais engraçado? O Rio, por mais perigoso que possa estar, é um lugar que a gente ama de coração. É verdade. De é. Paixão. Falar, Julio, adoro o Rio de Janeiro. Compartilhando no meu Face. Pessoal, vou dar uma queda danada aí, vocês não vão entender nada. Eu falo, do nada, tem cinco pessoas só assistindo. Tô brincando, gente. Aqui o Jeffinho já ganhou o boné. Se eu não pilhar ele, os caras vão falar que eu tô puxando o saco. Verdade. Mas eu tô aqui na 1.
Queria que você falasse, do dia eu tava assistindo um filme, vi você lá na figuração. Pode tudo crer. Mais. O seu grupo teve música na trilha. Isso. Deixa eu tentar resumir um pouquinho. Uhum. O estilo de ser começou numa... era uma resenha de futebol. Alguns amigos, uma resinha? Né? Antes da música, eu era envolvido com a bola e tal. Jogava de teimoso lá. É isso mesmo, nego? Edinho, você já viu? Isso é verdade? É mesmo? É, o Jefinho bate uma bola. A gente brinca um pouquinho. Aí, na resenha, eu machuquei o joelho e tal. Fiquei um tempo sem jogar. E o Rafael, que é o filho do Magu, que hoje em dia tá no Caju pra Baixo. Inclusive, quero mandar um abraço pro rapaziada do grupo Caju pra Baixo. E resolvemos montar um grupo. Aí, o pai dele ajudou, o Magu, que já tinha uma outra história também no outro grupo e tal. Ajudou a gente a montar o grupo. Daí foi dando certo, chegou o Magrão, que é o menino que tá cantando lá, que por sinal canta pra caramba. Quem não conhece ainda o trampo do estilo de ser, vale a pena você dar uma conferida, tá lá no Show Livre, fizeram o Show Livre. Magrão é sacanagem. Roda de samba da FM Dia, né, Nego Branco? Né, Brilhantina? Magrão, rapaz. Manda bem. Ô, Jefferson, posso interromper só um instantinho? Pode. Porque a gente tá falando do Rio de Janeiro, tá falando da rapaziada do Rio de Janeiro. Sim. E entrou um parceiro nosso aqui e deu um alô que tá ligado na nossa live, que é o Jonathan Alexandre. Alexandre. Sobrinho do Xande de Pilares, um moleque sambista, gente boa pra caramba. E com certeza tem um caminho glorioso pela frente. Forte. Jonathan, um abraço pra você, irmão. Fica ligado aí que a gente vai mandar um salve pra tu. Convidado pra vir participar da nossa live. Valeu, meu compadre! É nóis. Montamos o grupo, graças a Deus, os meninos estão caminhando muito bem e tal. Aí tive o convite de entrar com uma música na trilha sonora, só que estavam procurando também um grupo que tivesse... aquele perfil mesmo de subúrbio. Fazia e tal. Parte do roteiro. Fazia né? parte do roteiro. Aí já aproveitaram, juntaram a fome com a vontade de comer. Porra, já que a gente já tava com a música na trilha, convidaram a gente pra participar também. Era o lá no filme elenco de do... apoio. Vai que cola. Vai que cola, verdade. É, o seriado Vai que cola. E graças a Deus, aí com muita luta, muito trabalho, eu posso estar aqui defendendo hoje a camisa do Exalta Samba. Já não foi pelo preço do Neymar, foi um pouquinho só mais barato, mas hoje eu tô aqui defendendo a camisa do Exalta. Né, Brilha? Muito legal, muito Brilha legal. Que suou pra me tirar do. Brilha, eu queria que você falasse um pouco desses... Você tem mais de 30 anos de Exalta, né, cara? Tem mais uns 30. Eu queria e fazer mesmo assim não ganhou o boné. Mesmo assim, tô sem boné. Caralho, esse cara vai me... Passa. Essa bala eu queria fazer uma pergunta pra você, Brilha. Que é o seguinte, a gente vive um momento no nosso segmento do Samba do Pagode que é um pouco complicado. Você teve a felicidade de participar de duas explosões do Exalta e agora esse recomeço com esses caras que eu tenho certeza que vai dar certo. O que, que você acha que mudou lá, a primeira formação com o Prigor, depois o Thiago, depois agora? A gente teve a presença do Salgadinho e do Marcelinho, eles falaram que rolava muito do acaso, era a hora, tinha que acontecer. Mas o que, que você sente agora nessa nova formação que você viu lá atrás e que você acredita? O que, que você acha que convence ainda de ir para a rua e ir para a batalha, cara? Então, porque o que dá a gente assim, essa certeza é acreditar. Todas as vezes, o Exalta, como você falou, teve no topo uma vez e caiu. Nessa primeira caída, a gente acreditava muito que podia acontecer novamente, entendeu? A gente acreditava bastante, fomos à luta e a época também ajudava muito, porque naquela época tinha muito grupo bom, o Brasil inteiro aquecido pelo samba, né? E depois aconteceu do Exalta vir o Thiaguinho e deu certo, né? Porque a gente acreditou bastante. No início a gente ficou meio apreensivo, pô, será que rola, será que não rola? Mas a gente começou a ver que o povo começou a aceitar, entendeu? Principalmente, o Exalta estava muito forte no Brasil todo, por onde a gente passava. Aquela onda do Sul também. Isso, o Sul do Nordeste, o Nordeste ama o Exalta até hoje. A gente, quando tem a oportunidade de ir para lá, a gente vê que o carinho é muito grande. E aí aconteceu essa última parada, eu, particularmente, falar a verdade pra você, eu desisti, cara. Eu chutei o pau da barraca e falei, eu parei com o samba, vou parar com a música, né? Fui morar fora de São Paulo. Desisti, fiquei muito chateado com muita coisa que aconteceu. Não convém falar. Mas, enfim. Tinha aquele bichinho lá. Cara, sabe? Pra te falar a verdade, cara, eu parei de... Eu fiquei sem pegar no instrumento 4 anos. Caramba. Sem pegar, pra limpar, cara. Desisti mesmo. Fiquei desiludido, fiquei completamente decepcionado, assim, né? E aí aconteceu, eu tava morando em Caraguá, aconteceu de eu receber um convite pra vir participar do Pagode 90. Pagode 90. Com o Salgadinho, o Crigo, o Márcio e tal. E eu não queria vir mesmo. Mas o pessoal insistiu, até que me convenceram, aí minha esposa também, não, você tem que ir e tal.
conseguiram fiar na minha cabeça que eu tinha que vir. Ainda e bem. Vim morar em São Paulo. Ainda bem. E aí eu fiquei ali um ano e meio, mais ou menos, do Pagode 90. E aí começou a surgir essa ideia de o Exalta voltar e tal. O Zima, não, você tem que ir, porque você que tem a força, tem que estar com tudo na mão para conseguir e tal. E aí eu, em determinado momento, me deu aquele atino, resolvi partir, né? Mas aí, como fazer isso? Que não é fácil, cara. Você, a partir do momento que você tem um grupo que tem um cara chamado Péricles, canta daquele jeito, é difícil você, né, achar alguém que vem naquele nível do Exalta, de tantos anos, muita música estourou no mercado. E aí, Deus falou pra mim, chama o fulano. E aí eu fui no fulano e chamei esse fulano, né? Cocô, não. Mas eu não acreditava que ele vinha, porque ele tava com a carreira dele solo ali, andando pra caramba. Já tava com um projeto novo e tal. Eu falei, ah, mas eu vou dar esse chutinho aí, quem sabe eu acerto o gol. E aí o nego resolveu aceitar a proposta. E eu, faltava mais um, né, mais um cantor e tal, e eu fui atrás de dois. Uhum. Aí minha esposa nem dormia, cara. Eu acordava 3 horas da manhã e minha esposa tava na internet procurando alguém que cantasse e tal. Até que um dia ela me mostrou o Jefinho, né? Eu falei, olhei, eu assisti meio vídeo. Tem uma música que o Estilo de Cê gravou, inclusive a música é da autoria dele. É, tá bravo. Paraíso. Paraíso. Legal. E eu vi o vídeo e falei, poxa, o moleque tem mesmo o perfil do grupo, é o que eu tô procurando, né? E assim, eu nunca tinha visto ele, nunca tinha visto nem falar do grupo, o Estilo de Ser. Uhum. Eu peguei, entramos em contato com ele e ele aceitou a proposta. Veio o Romero também, o Romero, né? E aí a gente começou de novo e tal, cara. E graças a Deus tem dado certo e até agora o povo tem nos surpreendido bastante. Quando a gente tem passado, o povo tem, sabe, nos tratado com muito carinho. O que carinho. Te mantém firme é a resposta do público. A resposta do público. E, e essa mudança que você perguntou, cara, é exatamente a época. Cada época tem algo que favorece, né, tem a sua, é isso, tem o seu momento ali, né? Teve o momento do Krigor, que foi bombástico, teve o momento do Thiaguinho, e agora esses dois caras aqui me dão assim, uma confiança muito grande de que pode acontecer legal. Novamente, entendeu? E esse momento como esse aqui, ó, a rapaziada tratando a gente como vocês estão tratando aqui também, isso faz parte dessa essência, né, cara? Sim. É muito importante isso aqui, entendeu? Então é isso aí. Eu acho que eu consegui explicar mais ou menos o que você perguntou. A gente já conhecia o Nego de um bom tempo, o Jefinho a gente teve a oportunidade de ver quando surgiu o trabalho e a gente sente também. E já veio ganhando boné. Falar mais alguma coisa, mas... Vamos cantar, né? Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu falar uma coisa, sem querer te cortar, Juninho. Você é meu irmãozão, sabe que eu te amo. Independente de você dar o boné pro Jefinho, tá tranquilo. Eu tô vendo aqui, como o Brilhantina falou, que é uma coisa legal. Cara. É, então. Caraca. É uma coisa legal pra caramba pra gente... Tá recomeçando essa história da Exalta Samba, uma nova fase da Exalta Samba, e ser acolhido pela rapaziada, ser convidado pra fazer parte de uma live... ou de qualquer pagode que a rapaziada convida a gente, é um barato, cara, porque a gente sente o carinho, principalmente da rapaziada do pagode, assim, dos nossos irmãos, junto com a gente, sabendo das dificuldades que a gente enfrenta no dia a dia, como todo mundo, mas que a gente, queira ou não, a gente tá dando as mãos e vambora, e a gente tá seguindo. E eu queria cantar um samba aqui e oferecer para esses nossos parceiros que estão do outro lado aqui. Sim, sim. Tem o Gugu Lopes que tá assistindo. Gugu, pô, um abraço pra você. Um abraço, Gugu. Tem a rapaziada lá do Grupo Éden. O Serginho Romeu que tá assistindo. Romeu! Serginho. Romeu! Queria oferecer pra Karen, pra Marcela Terra, pra Valerie, pra Valéria, né? Aqui, ó. Ela é internacional. Grupo... pô, tinha mais um grupo aqui, rapaz. Grupo Cauana? Cauana. Cauana. Rapaziada, pra todos vocês, pra todas vocês, meninas, o som é esse aqui. Mi maior, só sou o Mi maior. Só quero fazer um convite aqui, ao vivo, no ar. Eu quero convidar vocês pra ir na live do Exalta aí. Também. Poxa, caramba, tá bom, vocês certeza. Estão convidados. Entendeu, papai? É uma honra pra nós receber vocês vai lá. Ser pra gente. Só vamos acertar obrigado. Essa data aí, mas esse ano ainda, o grupo é 10 na live do Exalta, se Deus quiser. Maravilha. E quero oferecer esse samba aqui também pro Krigor Lisboa. Vamos nessa. Só sou o Mi maior. Morar
mal, hein, Grima? A luz vence a escuridão, uma flor brota do chão, tudo volta a viver. Vejo amor e emoção transbordar de um coração nesse lindo amanhecer. Alô, Clevão. Despertar e caminhar, só pra ver como é bonito amanhecer. Sentir o perfume das rosas, um brinde ao amor. Pois tudo que é belo e tem vida se faz sem pudor resplandecer. É muito bom de se ver, e saiba que é bem mais lindo ver o alvorecer e sentir toda essa vida que está vindo. A mão de um irmão apertar e a paz do Senhor exalar. Que lindo é ver tudo isso sem ter que sonhar. E ao cair na real, se arrepender de acordar. E vai! Ser feliz é tudo que na vida a gente almeja. Quem dera que a vida fosse sempre assim. Eterno amanhecer, sem nunca anoitecer. Que o dia nos cubra de luzes, que a noite de trevas se vá. Que lindo é ver tudo isso sem ter que sonhar. E ao cair na real, se arrepender. Laraiá, laiá, laiá. Laraiá, laiá, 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 laiá. Laiá, laiá, laraiá, laraiá. Laiá, laraiá, laraiá. Que lindo é ver tudo isso sem ter que sonhar. E ao cair na real, se arrepender de acordar. Bonito demais. Pra todos vocês que amam o samba, pra todos vocês que dão força pra gente caminhar todo dia e ter um lindo amanhecer, um novo amanhecer e uma estrada nova pra caminhar. Muito obrigado a todos vocês. Nego Branco. E aí, Jeff? Isso aí, meu compadre. Bora. Bora, fica à vontade. É você. Eu desejo mais gostoso de viver. Você é o meu segredo, meu prazer. Eu dou um segredo. A maior felicidade que encontrei. O amor que na verdade acreditei. É quem faz bater feliz meu coração. Pra você. Eu entrego minha vida em suas mãos, suas mãos. Faz de mim um prisioneiro da paixão. Só eu sei como eu preciso de você. Eu não posso nem pensar em te perder. Confessa. Eu confesso que te amo, fala bem. Olha nos meus olhos, se você não sei viver. Você nasceu pra mim, olha nos meus olhos, se você não sei viver. Jamais pensei amar assim, não tenho mais palavras pra dizer meu bem. Você, você, você. Rapaziada, tem um pedido aqui. Vontade, é vontade. Música que eu gosto demais. Já fico cantando no show, mas hoje não é show, hoje é live, Dedé. Hoje tá bamba, parça. Então canta aí, Juninho. Nunca pensei que você me deixaria desse jeito. Sem dormir direito. Imaginei que fosse um passatempo qualquer, uma aventura de amor. Mas meu coração me enganou. Agora meu mundo é seu mundo. Seu corpo e meu corpo é um só. Te amo, te amo, te amo. Te amo como nunca amei ninguém. Te quero como nunca quis um de alguém. Você mudou a minha história. Te amo como nunca amei ninguém. Te quero como nunca quis um de alguém. Você mudou a minha história.
todo dia, a todo momento, está presente no meu pensamento. Perco a noção do tempo só por causa de você, você. Te amo como nunca amei ninguém. Te quero como nunca quis um de alguém. Você mudou a minha história. Te amo como nunca amei ninguém. Te quero como nunca quis um de alguém. Você mudou a minha história. Continua minhas aulas. Alô, trupe! Abraço! Era só você falar e o encanto acabou. Quero meu boné. Quando o tempo vai durar, nosso sofrimento, amor. Se a cabeça não pensar, empadece o coração. Acho bem melhor parar, dar um fim nessa paixão. E aí, Jesse? Nunca mais vou esquecer dos momentos de prazer. Nos amamos tanto, que pena que acabou. Olhe dentro de você, se ainda existe amor. Eu ainda te amo, que pena que acabou. Que pena que acabou. O amor faz a gente sorrir e chorar. Às vezes é o melhor remédio pra dor. Quem não segura cai da carona do amor. O amor faz a gente sorrir e chorar. Às vezes é o melhor remédio pra dor. Eu ainda te amo, que pena que acabou. Que pena que acabou. O amor faz a gente sorrir e chorar. Às vezes é o melhor remédio pra dor. Quem não segura cai da carona do amor. Do amor. O amor faz a gente sorrir. Vamos aproveitar e chorar. A sua maior, hein? Às vezes é o melhor remédio pra dor. Eu ainda te amo. Que pena que acabou. Que pena que acabou. Logo, logo assim que puder vou telefonar. Por enquanto tá doendo. E quando a saudade quiser me deixar cantar, vão saber que andei sofrendo. E agora longe de mim, você possa enfim ter felicidade. Nem que faça um tempo ruim, não se sinta assim, só pela metade. Quem vai? Ontem demorei pra dormir, tava assim, sei lá, meio passional por dentro. Se eu tivesse o dom de fugir pra qualquer lugar, ia ficar um pé de vento. Sem pensar no que aconteceu, nada, nada é meu, nem o pensamento. Vou falar e nada que é meu. Encontrei o anel que você esqueceu. Palma da mão aí em casa, vamos lá. Aí foi que o barraco desabou. Nessa que meu barco se perdeu. Ele tá gravado. Alô, Theo, alô, Theo. Aí foi que o barraco desabou. Nessa que meu barco se perdeu. Ele tá gravado. Alô, Dani, tira a onda aí, Dani. Tira a onda aí, Dani. Aí foi que o barraco desabou. Essa que meu barco se perdeu. Ele tá gravado, só você e eu. Aí foi que o barraco desabou. Essa que meu barco se perdeu. Ele tá gravado, só você e eu. Like, coraçãozinho. Curte aí. Porra, que vibe, cara. Pedi pro pessoal compartilhar a live. Compartilha aí a live do E10. Por favor, gente. Compartilha, porque já nós ultrapassamos as 400 pessoas. Já passamos. E se cada um de vocês compartilhar, eu sei que 400 pessoas pra vocês é mole. Vai, qualquer live dá 600, 700, 800. Que nada, tá achando que também é assim, não é nada. É, cara, isso também. Tá bom. Dividir a audiência com a Globo, aqui, Record e a Bibi, cara. A Bibi sabe qual que é o lance? Exatamente. Vou te falar. A parada da live, claro que é muito legal quando tem bastante gente. Mas às vezes tem 200 pessoas, tem 100 pessoas ali, que elas participam efetivamente da live, pedem músicas e conversam com a gente.
Isso que é o mais importante, cara. E repercute, continua repercutindo. É, a live ela fica lá. Então você perdeu hoje, amanhã ela vai estar lá disponível para você assistir. Isso é muito legal. O que é mais legal da live é a interatividade com o povo. E falando nisso, vamos mandar um beijo aqui para Valerie, é isso? Valerie Santos, Fernanda Assis, Davidson Brito, Lalo Vila, Karen Vilela, Valerie Santos, Lidiane Oliveira, Ingrid Dayana, ela é o Didi. Renato Barosa. É sua irmã? Minha mãe, Ingrid Dayane, cara. Pedindo sem saída aqui, ó. Isso aí, compadre. Jeffrey, fala aí, o pessoal fala comigo, que tá vendo, o pessoal tá ouvindo a tua voz, cara. Marcela de Jesus. Deixa eu ver quem tá online aqui. Olha só, Karen Vilela, Valerie Santos, a Ingrid Dayane, o Davidson Brito também tá ligado, a Renata Barosa também tá aqui com a gente, Tuco Farias, o Max Nascimento tirou essa segunda-feira pra curtir a live junto com o Edésio. E gol, gol! É! O Lalo Vila, Isabela Duarte, um beijo, Bela, na minha linda, Marcela de Jesus também. Marcela que é de Jesus. Ah, não é? E da terra não. Também. É, de tá Jesus. Vendo aí? Coisa linda. Fala, Lu. Olha lá, tá vendo? Aí, Gabriel, você que é o responsável. É, Gabriel. Você é o responsável. O Negro Brila quer camiseta, cara. Os cara quer você camiseta. É o responsável por porra. Uma amizade de quase 52 anos tá abalada, cara. Gabriel, abalada. Não que eu também não queira camiseta eu também, não. Oi, Jeff. É. Gente, queria sempre agradecer esse estar aqui, a rapaziada que fortalece a nossa live e o nosso trabalho no dia a dia aí nas estradas. São os nossos patrocinadores. Jesse, vamos um de cada, pra gente não se perder. Vamos começar pelo Gabriel. Gabriel Mariano. Vou começar falando do boné do Jeff. O Gabriel. Gabriel. Aí, Gabriel. Pessoal da Efeu, alô Efeu, Vila Urbana. Alô, Gabriel Mariano. Obrigado pelo apoio de sempre, a rapaziada que veste aqui, o pessoal da E10. E presenteou o Jefinho. Valeu, Gabriel. Ó, e falta o Nego ali, o Nego não tá gostando da ideia não, viu, Gabriel? Cara, na verdade não é nem isso aí, cara. Não é nem isso aí. É só uma tristeza. Faltou, tipo assim, um pouco de consideração, uma coisa assim. Né? É só uma tristeza pelos anos de amizade que a gente tem aqui. Ó, eu ouvi uma história que o Bidiz acabou por causa dessa parada aí. Um patrocinador deu um boné pra um, não deu pro outro. Cara, eu também tinha ouvido uma parada dessa. Efeu. Mandar um abraço pro pessoal do Mr. Don, que cuida do nosso topete, da nossa barba, do cavanhaque e tudo mais. O pessoal que fortalece a gente sempre. Cervejaria Capital. Cervejaria Capital, ô, sabadão. Rapaz, tá aí um patrocínio complicado, hein? Mais. Melhor rodízio de pizza e petiscos. É cervejaria e pizzaria, cara. Melhor rodízio de pizza e petiscos de Guarulhos. Mais complicado ainda. Então, saindo daqui, a gente tá indo lá, não? Hoje é fechado. Hoje é folga. Vocês escolheram pra fazer a live no dia que fecha. Então, cara, ó, hoje a gente tem a pizzaria, um negócio... Aí tem o Adega 33, que é o nosso lugar que a gente faz o bagulho. Tá fechado, que tá tem fechado. O cupim casqueirado lá. Sim. O Macaxeira, que é do Ronaldo também, tá fechado. E aí, o que a gente come? Tem um botequinho do lado aqui, tem umas coxinhas legais. Tem? Vai lá, fica tranquilo, então, fica tranquilo. Como é o nome do boteco? Vamos fazer comercial. Boteco da Coxinha. Boteco do Zé. Aí, Zé. É Zé, assim. 50 anos de tradição em Guarulhos. Ataque tu instrumentos de percussão que também fecha com você. Alô, Marcão, defino, Marcão. Tacto, alô, Marcão. Meu parça. E qual da... Pessoal da Sorridentes, unidade Vila da Galvão. Estúdio Cereja também, cuida da pele dos meninos. Estamos precisando ir lá tirar uns craconucos, né? Cereja. Adega Pit Stop. Adega Pit Stop, nosso parceiro. Alô, pessoal da Adega Pit Stop. Daqui a pouco o Thiago tá aí todo mundo. Pô, cara, tá legal. O E10 não precisa comprar praticamente nada. Os caras ganham tudo. É, tudo permuta, nego branco. Tudo permuta. Isso aí, cara. É complicadíssimo. Aí, inclusive, aí, falou do boné. Brilha, volta no boné. Velho, inclusive, música, alô Max Nascimento, fala. Faz lá menor pra mim, lá menor. Porque começou a falar de. Ó, o Gabriel falou aqui que o boné vai chegar. Charuto, moleque. Gabriel falou que o boné vai chegar? Falou. Aí queria mandar um abraço pra outro parceiro que apareceu aqui, ó. Kleber William. Violão monstro. Nosso amigo violonista. É o Rodrigo Ferreira, que é um parceiro meu lá de São Caetano, meu parceiraço mesmo. Ô, Nego Branco, Fernando Braz também tinha passado aí. Quero mandar abraço pro grande Fernando Braz. Muito obrigado, Fernando Braz. Tamo junto. Tamo junto, irmãozinho. Isabelle Duarte, que é lá de Manaus. Pô, que legal, cara. Um beijo pra você. Max Nascimento. Tá, Duledu, que é o nosso parceiro que faz. Até compartilhei um vídeo, o Duledu. Fez um vídeo tocando a música nova do grupo Exalta Samba, que é a Continuo Pronto. E eu postei lá no meu vídeo lá. Mó barato. Essa aqui, o Nego Branco humilha as pessoas quando ele canta. O que, que é isso? Mas nós é folgado. É igual você, mesmo. Jeff. Não é folgado. Nós vai, pelo menos começa, depois ele vem acabar com tudo. Se liga aí. Você foi mais que um simples romance, uma louca paixão. E passou como um vento causando tormento no meu coração. Uma fúria louca,
temporal de desejos, uma noite de prazer. Duda Ferreira. Não consigo explicar o que aconteceu. Só de imaginar quando a gente se deu. Minha mente enlouquece, meu corpo incendeia. Chego até ouvir sua voz sussurrar e pedindo amor. Diz pra mim que a nossa dança foi demais. E tudo que aconteceu te deixou feliz como eu. Diz pra mim que o meu amor te satisfaz. Eu quero ser todinho seu. Chego até ouvir sua voz, sua voz sussurrar e pedindo amor. Diz pra mim que a nossa transa foi demais. E tudo que aconteceu te deixou feliz como diz eu pra mim. Diz pra mim que o meu amor me satisfaz. Eu quero ser todinho seu. Bora, Jesse. Muito 15, bom, Leão. 15 centavos um pouquinho mais pra tem frente. Tem gente assistindo lá no Chile, hein? Alô, pessoal do Chile. Aê, rapaz. Como sempre distraída. Bonito, Jefinho. Você não viu. Era a coisa mais bonita no seu corpo de perfil. Alô, filé. Pode parecer bobagem. Olha a turma do pagode aí, gente. Um impulso infantil. Meu amor não é chantagem mais. Você me seduziu. Te proponho amor, um trato que não se rendeu. Eu te dou seu retrato, mas quero você. Vamos junto, você na foto toda nua, no banho de luz. Meu cartão postal, meu corpo, meu sinal. E o meu desejo continua desejando a sua boca sensual. Meu sonho real, você. Você na foto toda nua, no banho de lua. Meu cartão postal, meu cartão postal, meu corpo. Meu desejo continua desejando a sua boca sensual. Meu sonho real. Vai-se embora? Jefinho, divide comigo. Divide comigo. Quero mandar um beijão pra Dona Maria, a mãe do Duda Ferreira, que é um grande percussionista aqui de Guarulhos também. Guarulhos, alô, Duda. Dona Maria, olha o baiano aí, Dona Maria. Mi menor, mi menor, mi menor. Não existem mais palavras que eu possa escrever pra falar de tanto amor. E entenda, por favor, que uma carta é muito pouco para revelar o retrato da tristeza e a cicatriz da saudade. Você deixou no meu peito. Alô, Fábio Rodrigues. Tatuagem de amor não tem jeito. Nunca vai sair de mim essa dor.
criança no DVD ali, cara. Exclamação. Não posso viver sem você. Não tenho razão nem porquê me acostumar com a saudade. Nem vírgula vai separar essa oração. É o nome da minha paixão. Não leve a mal. Eu sei que não sou escritor. Vai girar. Entendo o que eu vou te dizer. Os pontos. Vamos junto. Volta pro meu coração. Exclamação. Não posso viver sem você. Para não, bi maior, assim. bi maior. Pra te amar, me desenhei. Como é que está? Pra não sofrer em vão. Cheguei! Chegou! Pra te amar, um sonho de luz, sem solidão. Alô, foi minha maior missão. De ser um homem feliz, eu te amei como jamais senti por alguém assim. Amor eu senti, e ainda sinto. Vamos cantar! Mas a minha lágrima o vento cede, a minha voz do peito se liberta. Aí. Seguinte, essa aqui a gente vai oferecer pro grupo Cafuê, que é a rapaziada lá da Zona Sul, certo? Pro Alex Silva Lima, do bairro dos Pimentas, e pro Max Nego. Nascimento. Nego. Robinho Cortez, Jefferson Cavalcante, Lalo Vila. Fala, Jess. Rick de Carvalho, meu parceiro, que é lá de Cravinhos, interior de São Paulo, que é um compositor também, amigo nosso. Quem tá aí, Jess? O Alex que ele falou. O Daniel Sete Cordas, nosso parceiro. Maria Lúcia, um beijo pra você. Fábio Rodrigues. Regis Pontes. Do Japão, cara. Pessoal do Japão que tá aí. O Nircão Fabrício, lá de Londrina, certo? Quem mais? Romali Bonifácio. Kaique Soares. Alô, Charuto, pessoal da lotação aí do Vilania. Eric Velasco, Capão Redondo, alô, Vila Fundão, tamo junto. Essa aqui é pra vocês, hein? Ah, que saudade de você. Estou a te esperar. A dor ainda está no meu peito. Ah, nas ruas meu olhar ficar te procurar. A dor ainda está no meu peito. As marcas de batom do casaco de visão. E aquele beijo imaginar. Um beijo na boca, sem roupa. Oi. Os amigos. A moda agora é namorar pelado. Bate papo e conversa fora. Pra tentar. Você aí de casa, acorda o vizinho. Me liga. Me manda um telegrama. Uma carta de amor. Eu vou até lá.
repique de mão e pandeiro. Tô nessa mixagem aí, gente. Estão convocados, convocados. Tô nessa mixagem aí, hein? Dó menor. Essa aqui vai pra todo mundo de Recife que está assistindo a gente na live do Grupo E10. Que vontade de conhecer Recife, viu, Nego Branco? Ó, Recife é um barato. Nossa senhora. E parece que mês que vem estamos em Recife, hein? Tem um lugar na bagagem de mão? Tem, lógico que tem. Tem, sempre tem. Sempre tem. Tá bom. Quando eu vi, me amarrei, no teu sorriso eu sonhei. Alô, Edgar, alô, Efeu. Eu sonhava que o sol namorava o luar, que as nuvens do céu beijavam o azul do mar. Meu amor, meu prazer, minha paixão é você, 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 coisa linda do amor. Toma conta de mim, o destino traçou. Pra nunca mais te ver. Alô, Manaus! Te ame, não tem jeito. Você me assina. Te amo, meu amor, menina. Tô negão, como eu tô te irmão. Amo. Te ame, não tem jeito. Você me assina. Gamei, no corpo bronzeado. Ganhei, um beijo assanhado. Fiquei. Tinha arrepiado, parei. Seu peixe acanhado, dancei. Pelo chocolate, olhei. Bumbum arrebitado, gostei. Perfume importado. Alô, Belém, nós amamos vocês. Belém, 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 gamei. No como braseado, ganhei. Um beijo assanhado, fiquei. Todinho arrepiado, parei. Surpresa e acanhado, dancei. Amei, sou seu namorado. Rapaziada, falar de amor é gostoso. Para não, não para. Falar de amor é legal. Para não. Ah, vamos pro pagode, vamos pro pagode, vamos pro pagode. Vambora, vambora. Lá é, lá é. Aí, você gosta, né, minha filha? Tá solto agora, gente. Solto o canto que vier. Lá é, lá é. Saí pra curtir um som, por isso é que eu tô aqui. Papai do céu é bom e cuida de mim. Saí pra curtir um som, não deu pra curtir som. Juntinho com os meus você irmãos, casa, já tô a bambu. A todos os pagodeiros de plantão, fala aí, gente. Vamos embora, é o pagode, né, gente? Nessa viagem que eu fico à vontade com a minha bagagem, eu vou. Junto com o tempo eu sou positivo, não vai ter perigo, eu vou. Na minha narinha tirando uma onda, sabendo chegar, eu vou que vou. Eu vou, eu vamos vou, embora, né? Quer saber onde só se for? Alô, seu Jorge de Araújo! Quer saber onde mora o amor? Deixa comigo, me faz o favor. Sente a energia do nosso calor. Sabe que a gente se enquadra e a nossa oração é o som do tambor. Me faz o favor. Sente a energia do nosso calor. Sabe que a gente se enquadra e a nossa oração é o som do tambor. Na palma da mão em casa, vai! Geral batendo na palma da mão nos comentários aí. Ai, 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 ai. Do Acarajé, um beijo pra você, meu bem. Vai, vai, vai. Vai mudar o pagode, vai mudar o pagode. Vai pra dar maior, vai pra dar maior. Dá maior, vamos embora. Eu tinha alegria, um abraço pra você, irmão. Olha só, o pagode tá gostoso, o pagode tá quente. Se deixar assim, a gente vai até amanhã de manhã. Se eu não tivesse com tanta fome também. Se eu tivesse de boné, eu até ia até amanhã. Se eu não tivesse com tanta fome, o pagode ia até amanhã de manhã. O cara já falou que vai chegar. Tá Ledinho! Oba! Ó! Lá, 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 lá. Ei, lá, lá.
Amiga, eu quero ser uma noite de prazer e faz querer ser bem mais que amiga. Eu quero ser isso aí, você. Dar um brilho inexplicável ao meu viver. Eu não sou feliz. A alma da emoção pra ser minha razão. Baby, e o meu coração quer ser muito. Alaia, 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 alaia. O fogo que queima em mim acende a paixão em você. Jamais se viu coisa assim. Mistura amor com prazer. A gente não cansa de amar. Que é nosso amor. Alô, Grupo Moraes. Se eu chamo você, pede demais. O fogo não chega ao fim. Sua boca me dá um calor. Yeah, daí yeah. Não respondo por mim. Como você se fudou. Aí o bicho pega, moleque. É Jess. E agora não dá pra apagar. Meu corpo já incendiou. É o fogo do nosso amor. Vamos cantar. Porque nosso amor é lança, calor é tara. E essa loucura não para, é ser só de imaginar. Acende meu corpo e teu fogo, nem água apaga. Carinho que não se compara, é o fogo do nosso amor. Porque nosso amor é lança, calor é tara. E essa loucura não para, é ser só de imaginar. Acende meu corpo e teu fogo, nem água apaga. A linha que não se compara é o fogo do nosso amor. Vim tentar. Salve, jeito, moleque. Alô, Thiago Alexandre. Alô, William Mendonça. Tudo nosso, rapaziada. É paixão pra valer. É paixão. Pode crer. Me entreguei sem querer. Vim tentar. Salve, rapaziada, do jeito, moleque. Tá voltando aí, tá vendo? Foi bom ter você. É paixão. Pode crer. Me entreguei sem querer. A felicidade me encontrou. Dum, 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 dum. Veio me dizer que é você, o meu grande amor, o meu bem querer. É Jess. A noite é nossa cama, é o nosso lar. Que delícia. A madrugada, a lua vem pra ver, sem a gente notar. Já vai amanhecer. É o Rony Flora. Tô lindo de sonhar e acordar. Balança aí. Vim tentar te dizer que foi bom ter você. É paixão. Pode crer. Coraçãozinho. Aí é bonito. Poxa, que sequência, hein, rapaziada. A galera que tava sambando, batendo na palma da mão com os emotes. E aí que é bonito, legal, né? Muito legal, cara. Bom, vamos lá. Vamos voltar um pouquinho. Tem que ter um pouquinho de resenha. Porque a nossa live aqui também, a gente também quer aprender um pouco com esses caras que tem aqui. Nego Branco, eu perguntei pro Jefinho, perguntei pro Brilha. Eu já sei mais ou menos a sua história. Mas eu queria que você contasse, cara, quando você começou, os grupos que você passou. Vixe. Todo mundo sabe, mas a galera que não conhece poder citar. E qual a sua maior referência cantando? Eu acho minha que eu maior já referência sei, cantando? Eu acho que eu já sei. Você não sabe. Não, Marcelão? Não. Também não? Ih, passou longe. É mesmo? Minha maior referência cantando, por incrível que pareça, é Zeca Pagodinho. A malandragem do negócio tá ali no Zeca Pagodinho. Swing, né? A divisão. É, divisão métrica. Métrica. Pode crer, métrica. Pode crer. Eu acho o cantor mais malandro que existe de samba. Cantor mais malandro de samba.
que existe é o Zeca Pagodinho. E ali é a minha principal referência. Claro que a gente tem várias outras que vão agregando e vão... Sim. Até não, porque não. O som que eu vendo não é exatamente o que o Zeca faz, né? Mesmo sendo a minha principal referência. Aí vem Pericão, vem Crigão. O Marcelo. Que é lá o Celo foi o primeiro cara lá, que eu ouvi cantar, assim, pra aprender a cantar, foi o Celo. Pra prestar atenção e aprender. Sim. Foi o Marcelo. Eu Picolé. Você lembra, Brilha? Roberto eu Ribeiro, lembro. Pior que você lembra mesmo, desgraçado. Pior que o Brilhantina lembra mesmo. São lá, várias referências, mas a maior delas é o Zeca Pagodinho, que dentro da minha casa reinava e reina e reinará. Legal. Zeca Pagodinho. Pô, é isso aí. Maneiro. Fala rapidinho os grupos que você começou. Ixi. E tal. Então, eu vou pegar de 2000 pra cá. Pode ser. De 2000 pra cá, quando o Crigo saiu do Exalta, eu fui trabalhar com o Crigo. Aí, depois disso, eu saí da banda do Crigo, fui pro Cor da Pele, numa formação que o Rick montou junto com o Prateado. E acabou... convite do Prateado pra você entrar lá. Convite do Prateado e do Rick. E essa formação... A gente gravou um disco, mas acabou nem saindo e tudo. Enfim, não deu certo. Mas a gente gravou um disco muito legal. E nesse disco tem muitas músicas que foram regravadas desse disco, que são sucesso hoje em dia. Depois estourou. Aí montamos o grupo Reunião de Amigos lá em Santo André. Eu, Abner Vasconcelos, o Serginho Romeu, Boca de Tubarão. Paulinho, Leandro, Chuck. É, isso aí. E depois disso, eu saí pra fazer minha carreira solo. Fiquei 3 anos de carreira solo, gravei um disco lá com o Prateado. Um disco que eu gosto demais. Muito bom. Que tem as músicas que o pessoal pede até hoje. E logo mais essas músicas, algumas delas, se Deus quiser, a gente vai aproveitar aqui no Exalta Samba. Disco bom. Caramba. E graças a Deus, recebi esse convite. Tô aqui com o Exalta Samba. Tô aqui quebrando essa rocha. Uhum. Legal pra caramba. Tô quebrando essa rocha no maior barato. Não é barato. De vez em quando a gente se estressa, a gente passa por momentos que são difíceis de passar, mas nada na minha vida e na vida de ninguém aqui foi fácil. Né? Então, eu acho que seria até uma coisa estranha se fosse fácil. É, mas nunca foi. A partir foi. Da entrada na Exalta Samba. Quando as molas demais, o Santos não que conseguiu. Eu, que eu acharia ruim. Se fosse fácil... Se Deus quiser abençoar... É seria mais barato também. Mas seria estranho, pelo menos, porque tudo na vida da gente foi muito brigado, muito batalhado. E, pô, tô feliz pra caramba de estar junto com o Brilhantina, com o Theo e com o Jefinho. Principalmente com o Jefinho, que é um moleque que, pô, né? A gente já se conhecia, já tinha esse convívio. É. Aí a Lu trouxe esse desgramento aí... É. Ele tem um codinome, né, cara? Que ganhou um boné hoje. Quem segue o Jeffinho nas redes sociais vê que ele tem o Jeffrey, né? O Jeffrey. Foi eu que coloquei. E apelidado pro Nego. É tipo um personagem, Nego, Jeffrey. Branco, Tico, Capeta. Isso é mais uma prova que sem milho não é nada. É, pessoal, né? Eu não boto apelido em ninguém e os caras ficam colocando apelido. Não põe apelido em ninguém, velho. O dia que você pegar uma van com o Jeffinho, você vai ver o inferno que é. Ah, mentira, gente. Mentira. Não vai armado. Olha a cara. Quanto, Tadinho? Como é que é? Colocou apelido. O Jefinho me trocou. A gente foi fazer um Réveillon lá no Belém, lá no Pará. Uma cidade chamada Tailândia, velho. Você desce em Belém do Pará, 9 horas de ônibus no meio do mato. Uau! É um pouquinho mais perto que a outra Tailândia, mas ainda é um pouquinho só, mas só um pouquinho mesmo. Aí o Jefinho me prendeu no banheiro, me deixou preso no banheiro, coisa de uma hora, preso dentro do banheiro do ônibus. Verdade, foi massa. Eis que a gente foi pegar uma balsa pra ir pra Cametá, uma outra cidade lá do Pará. Vixe. E ele esqueceu o celular dele em cima da mesa. Pô, e vacilei, era dia 31 véio. De dezembro. Pô. Nem deu feliz ano novo pra ninguém. Quase que não deu. Alguém ficou com pena e... Eu fiz um buraco, no banco do ônibus, velho. Enfiei lá dentro. Desligou. Celular. Desliguei. Legal, bacana mesmo. Desliguei localização, tudo. Falei, velho, por mim ele fica sem falar com a família dele até 2020. E o Brilha nessa pilha aí, Brilha? O Brilha foi que ficou com dó e jogou lá. Ficou com dó? Ele não sabe, vai ficar sabendo agora. Quem salvou ele foi eu. Aí, olha, cara, aí, meu pai. Pede bênção. Pô, Brilhantina, sempre me salvando. Ele não sabe disso aí, mano. Quem salvou ele foi, falei, nego, dá o celular do cara aí, né? Verdade. Mas o Brilhantina... Ele vai dar o celular desse cara. Sabe por quê, gente? Brasil,
Sabe por quê? Porque o Brilhantina é gente. O negro não é gente. Isso daqui não é gente, não. Aí, deixa eu falar uma coisa. Deixa eu contar mais uma. Ó, eu vou contar aqui na live do E10. Que eu vou aprontar um negócio com o Jefinho muito da hora. Mas tem que registrar. Aí, mano. O negócio é o seguinte. Lógico que eu vou registrar. Até porque ele tá registrado. A gente foi gravar um videoclipe lá em Gramado, esses dias atrás. Estão contando uma tudo. Minha mãe vai me ligar, vai falar pra caraca. E, pô, eu tava cansado, cara. Eu tava dormindo aqui na van. Dormindo, mas naquele sono pesado. Depende, sabe quando você ouve aquele, você ouve um grito, você não sabe de onde é? Você tá dormindo, você tá em sono profundo. Ô! Oh! Na hora que eu abri o olho assim, ele deu um pau, um tapão na minha cara, velho. Não, não foi assim, nego. Ai, na moral, nego, eu como dormindo. Que foi, então? É. Como que foi, então? Não, nega, nega demais. Mano, o que acontece? A gente tinha que gravar, a gente tinha que gravar. Aí, ó, tá aqui o Brilhantina que não deixa eu mentir. Pô, caô, também, o que que vão pensar disso? Rodrigo Ferreira, um abraço. A gente tinha que gravar o clipe lá, e o nego tava tirando o sono, porque, né... Tava cansado, depois do almoço e tal, eu falei, deixa que eu acordo, porque eu sei a forma de acordar, ocupado. Delicada. Aí eu cheguei assim, ó, isso aqui é a cara do nego, isso aqui é a cara dele. É. Aí ele tava deitado assim no bagulho, eu cheguei assim e fiz assim, ó, ei! Não foi um barro, não foi um tapão, não. Não, mas ó, eu vou falar, cara, essa do telefone que ele pegou... Foi cruel, não foi? Essa aí, velho, parecia que tinha morrido... Verdade. Porra, o parente do cara, rapaz. Múcio. Aí, dia 31 de dezembro. Múcio, Jeffinho. Ô, triste, acabou 48 graus. Daqui uns 20 anos ele desconta essa no nego. É, isso aí, Brilhantina, isso mesmo. Essa daí o nego pegou ele. Isso aí, tá certo, Brilhantina. Lembra do Fofinho? Porra, Brilhantina. Lembra do Fofinho? Essa você pegou ele legal. Fofinho Baixista. O Fofinho, velho. Sabe o que o Fofinho fazia com a gente na época de van? Você tá louco. Cansadão, mano. Fofinho do baixo? Um monte de show, Fofinho do baixo. Terrível. Sujeira monstra. Terrível, trabalhei com esse cara aí. Esse cara não presta não, rapaz. Alô, Fofinho, um abraço pra você. Terrível. Bandeira, mano, bravão, mano, bravão. Ninguém levava uma com bandeira. Olha o tamanho, a pinta de segurança. Mas eu gosto dormia, dele. Dormia, tá ligado? Dormia. De um show pro outro, aquela dormidinha, mano. Começava a van indo, daqui a pouco o Fofinho vinha. Oh, oh. É, Fofinho, cara. Quando chegar lá, eu te acordo, tá, mano? Fica tranquilo. Porra, mano. E a vontade de matar? Ó, ouve não, só. Fica tranquilo que eu te acordo. Cara, o Fofinho aqui. Não, o Fofinho entrou no supermercado, parou na vara de deficiente e saiu. Bancando. O Fofinho faz isso direto. Igual o Homer, igual o Homer. Vou contar uma. Isso é terrível. Vou contar uma pra vocês aqui, ó. Levaram o Edinho pra tocar com Exalta Samba. Essa é boa também. Não, peraí, Edinho não. Emocionador. O Emocionador Garcia. Lá no Exalta ele tem outro nome. Aí. Porra, quando o Jefinho viu o Edinho, o emocionador... Ele lá. Mano, ele começou a gargalhar. Ele falou, mano, o Edinho é muito feio, velho. E começou a meter uma pilha violenta. Mal sabia. Só que ele não conheceu. Eu cheguei no Jefinho e falei assim, Jefinho, não vai. Não vai, que aí você não aguenta. Quer Serrinha? Quer Madureira? Que não sei o quê. Que bagabá. Que janeiro, compadre. Aqui, não sei o quê, que não sei o quê lá. Eu falei assim... Mano, não. Olha, vai. Vai se machucar. E o emocionador a gente já conhece, né? Tá uma tranquilidade, tá tranquilo, tá não sei o quê. Levando uma boa e tal. E eu já olhando pro Edinho, assim, mano, Edinho tá... Ele tá mentira, mentira também. Aí beleza, carregando a bateria. Fizemos os shows em Belém. Quando chegou na hora de ir pro aeroporto, o Edinho falou assim, nego... Também é mentira. Eu tava no... Foi ou não foi? Ó, eu tava numa você van, botou pilha, você falou assim, numa aí, van, ó, e você tá te zoando pra caramba aí, ó. Nego, para, nego. Aí ouve. Aí o Edinho falou assim, nego, eu posso revidar? Você promete que vocês não vão mandar embora? Eu falei assim, Edinho, fica à vontade, irmão. Por favor. Fica à vontade. O Vingador. Velho, o Edinho, posso falar? Falei mesmo. Se você fizer não, isso aí... Fala no microfone. Se você fizer isso, eu te dou um dinheiro. O Brilha falou pra mim, se você fizer isso, eu te dou um dinheiro. Eu sofro perseguição aqui. Se vocês virem amanhã que eu fui embora, vocês já sabem o porquê. O Edinho deu um abração daquele no Jefinho, que o Jefinho não podia fazer nada. E urso. Tentou. Tentou beijar-me. E deu um beijo na boca do Jefinho de língua. Oba! Foi mesmo. Deu ou não deu, Brilha? Foi, Brilha. A língua entrou lá dentro da cova e saiu. Eu vi. O Jefinho ameaçou sair do grupo e o caramba. Enfim, gente, é isso aí. Carioca da gema, mentira, mano. Mentira, rapaz. Você conhece esse cara? Terrível. Tomou um esculacho. Não, ele me deu uma gravata. O cara te pegou de jeito, velho. Deu uma gravata e quando eu vi aquele pedaço de alcatra vindo...
O pedaço de Alcatra na vida, eu falei, ô, compadre, sai! Vamos tocar pagode, gente. Aí, Guma, Guma GSP, irmão, obrigado pelo seu carinho, obrigado pelas suas palavras. Vamos tocar pagode. Um grande abraço pra você. E aí, essa live vai até que hora? Mano, tu já, tá me dando teto preto aqui, cara. Momentos finais já, cara. Tem uma caixeira, só tem a coxinha do tio ali? Tem uns negocinhos pra gente comer ali. Tem os quitutes? Tem, um tira-gosto, puxa, né? Puxa vida, aí sim falou o nome. Gente, então, muito obrigado. É você que despede. Caraca, chegou. Ah, deixa eu falar. Fala ali com você. Intimidade é a merda. Deixa eu falar uma coisa. Ele tá despedindo da live dos outros. Onde é que eu falo? Onde é que eu falo? Aqui na 3? Fala na 2 aqui. Fala na 2. Ô, Lindenberg, põe a câmera. Aí, obrigado. Ô, Lindenberg aqui. Farias. Na 2 aqui, na 2. Ó, seguinte, é amanhã tem live do Exalta a partir das 21 horas, certo? Na página facebook.com/exalta30anos. E lá a gente vai levar, sempre a gente vai estar levando o pessoal. E amanhã, cara, eu vi um vídeo no Facebook do pessoal lá da menina da Melissa Paz, que é a menina que canta pra caramba. Eu, pelo menos, porra, eu gostei demais. Cacheada isso. Loirinha, eu falei pra eles irem lá assistir a nossa live amanhã. Como que é o nome do... É, Grupo Nosso Sonho. Nosso Sonho. Então o pessoal vai estar lá e provavelmente vai cantar um pagode com a gente. Demais, a partir das 21 horas, live do Exalta. Toda terça-feira na Bus. E, pô, eu não preciso nem falar nada, que vocês são convidados sempre. Ô, vamos lá. Sempre. É um prazer, uma vitória. E, pô, muito obrigado pelo convite, ô, Juninho. Que isso, né? Te enchi apesar, o saco pra caramba. Apesar dos pesares, eu sinto que amo você. Você é um cara que, pô, dá boné pros outros. Pô, obrigado, mano. Mas, os outros, no caso, tamo sou junto, eu. Rapaziada. Obrigado. Todo mundo, obrigado mesmo de coração. Vou falar o quê? Jesse. Obrigado, nego. Tamo junto. Dani, obrigado, é nóis, cara. Obrigado, mano. Billy Dio, sem vergonha, valeu. Rapaziada toda, muito obrigado. É 10, é nóis. A gente que agradece, cara. Eu peço desculpas porque... O que é? É, tchutchu. O cara tá internacional, meu parça. Desculpas aqui. O Billy Dio é um cara viajado, cara. Porque eu insurnei o Nego Branco pra vocês poderem ver aqui. Enchi o saco dele de verdade. Cara. Se você fala comigo, tu ia pedir uma vez só, parça. Tá vendo aí? Foi pedir o cara errado, cumpadre. Teve um dia que eu chamei ele, ele respondeu assim... Brincadeira, meu Deus. Juninho, Eu fiz endoscopia. Eu acabei de chegar, eu fui fazer endoscopia... Daqui a pouco eu chamo aí, beleza? Eu já respondi os bichinhos rindo pra caramba. Filha da... Me chamou no outro dia. Falei, e aí, mano? Tá bem? Tá legal? Como foi o exame de toque? Porra nenhuma. Foi endoscopia, cara. Aí, bilhetinho. A endoscopia do nego pra gente tem outro nome. É. Qual que é? Nariscopia. Quando vocês ouvirem o Nego Branco saiu da exaltação, vocês já sabem por quê. Já sabem por quê. Por causa do nariz. E a gente... Hugo Cristianotti, eu não seleciono as mensagens não, cara, aqui é muita mensagem. Se eu for falar todas, eu tô lascado, não é verdade? Tá tranquilo, cara, é muita gente. Vamos cantar um pagode? Vamos, vamos embora. Deixa eu já dar uma boa noite aqui, porque a gente já vai embora todo mundo cantando, sambando, batendo a palma da mão. Não tô entendendo nada dos seus dedinhos aí, Lindenberg. Muitíssimo obrigado, vamos lá, Jesse, a Cervejaria Capital. Cervejaria Capital, Efeu. Tacto. Tacto Percussão, Alô Marcão. Estúdio Cereja. Cereja. Adega Pit Stop. Bom, Alisson. Sorridentes, Vila Galvão. O Thiago tá aí? O Biro, o Thiago tá aí? Ah, eles querem que a gente vá lá tomar? A gente vai lá tomar. É, Capital, Cereja. Adega Pit Stop. Adega Pit Stop. Tem que passar em todos esses lugares hoje? Tem. Mr. Dom. Mr. Dom. Alô, Marco. Rapaziada, alô, Marco. Mr. Dom estão em reforma, mas o bicho tá pegando lá ainda. O que mais? Tacto, já falamos. Cordas Rouxinol. Gente, eu quero mandar um abraço aqui pra Fefita Olegário. Fefita que me deu uma mão hoje. A Trupe. A Trupe Entretenimento. Trupe. Fefita, obrigado pelo carinho, tá? Obrigado pelo favor que você fez pra mim hoje. É? A Fefita é mó barato, cara. Fefita, tudo nosso, eu te amo. Obrigado a Trupe Entretenimento, a Resenha do Samba, RRD, essa rapaziada que fortalece demais. Porra. A nossa live compartilha. Compartilharam um vídeo da nossa live da semana passada com o Ricardinho e com o Miltinho. Teve mais de 1000 curtidas. Cara, o Ricardinho, cada dia que passa, ele tá parecendo mais Luiz Carlos do Raça Negra, cara. É verdade, não? Cada dia que passa, ele tá cantando mais. Verdade, cara, também. É isso aí. Muito obrigado ao pessoal da Rede Gira Brasil, que fortalece e oferece essa estrutura aqui pra gente poder proporcionar isso aí pra vocês. O que a gente gosta, o som que a gente acredita. Um abraço ao Rogério Dias, Alessandro Jazzes, Davidson Brito, Seta, alô Seta! E ó, outra coisa, deixa eu aproveitar. Um abraço pro pessoal de Atibaia, Samba dos Amigos, e pro cantor lá de BH, Davidson Brito. Davidson. Ó, dia 7 de outubro é meu aniversário, e nós vamos comemorar no Adega 33 na feijoada de tarde. Cupim casqueirado? De tarde. Eu ouvi cupim. E de noite,
no Mistura Brasileira, aqui em Guarulhos, ali na Timóteo Penteado. Dá pra todo mundo ir no reclamar. O pessoal de tarde vai com as crianças. De isso noite aí, já vai pra tomar aí. Um guerigueri. À vontade. Dia 7 de outubro vocês estão convidados. Se não tiver show, Nego Branco. Nego Branco vira e mexe no saco dele. Acho que dia 7 a gente tá em Minas, né, Nego? Dia 7 a gente tá em Minas Gerais. Devolve o boné, Diafinha, tá bom? Isso aí. Isso é o mínimo que você devia fazer. É isso aí, minha gente. Essa semana estamos no Adega 33, no Quintal do Bairro, no sábado. No Adega 33, no domingo. Junto com o Marcelinho do Sem Compromisso, nosso parceiro. E a você, contratante, entra na nossa página, acessa aí, você quiser levar o nosso show, essa bagunça aqui para todos vocês. Nego, leva, rapaziada, contratar... que o trampo é bom, o trampo é organizado e você não vai passar vergonha e não vai esquentar sua cabeça. Quem quiser contratar o Exalta Samba, como é que faz? Como briga? É que faz, o... Jeffrey? É, Jeffrey. 9... Tá 7773 9999 mais 55 para você que tiver. Você tá que tiver de fora. Ele achou que pá. Para você, você que tiver fora do país. Mais 55. 11 9 7773 99 99. Valeu. E falar com José Zima. Força! E nas veja redes bem. Sociais, arroba ExaltaOficial e no Facebook, facebook.com/exalta30anos. Mano, ele é ligado no 220, né? Pô, você não tá nem ligado. Muitíssimo obrigado, valeu Jesse, valeu Thiago, valeu Lu, valeu, Edinho, obrigado. Brunão, Dani Bandeira nos socorreu, obrigado, Zucat, valeu mesmo. Um abraço pro Ni, alô Ni Passos, nosso parceiro, tá doente. Brilha, obrigado, valeu. Passou, o Brilha é um cara que ele é tão fã meu, que olha, mostra a blusa do Brilhante, por favor, dá um close aqui. Dá um close, tem como dar um close? E tem um Nego Branco, não tem como dar um close. Não, não tem como, porque... Brilha, me ama, me ama pra caramba. Uma honra ter você aqui junto com a gente, você que já, pô... Provou de tudo que o samba pode proporcionar. Uma honra ter você com a gente aqui. A honra é toda minha. Eu fico feliz de ver esse trabalho, porque o samba está precisando disso, né? Com certeza. E a live de vocês, a gente viu aí, ó, coisa séria, o pessoal curtindo pra caramba. Olha lá, tá dando close. Olha lá. É, cara. Olha o Lindenberg, né? Que sujo. Ele não me dá moral nenhuma. Aê, Lindenberg! Né? É isso aí. Obrigado, rapaziada. Sucesso. Vocês estão de parabéns pelo trabalho. Fiquei feliz pra caramba por estar aqui com vocês. Valeu, mano. Antes da gente encerrar, só responde, bate pronto. Só pra mim poder saber, mano, curiosidade minha. De quem uma foi a ideia da live do Exalta? A ideia da live do Exalta foi minha. Sua. Foi minha. Porque assim, eu já via alguns artistas de outro gênero fazer. Sim. Algumas lives de show e o caramba todo. Eu falei assim, pô, o negócio tá aí, é de graça. E a gente poderia fazer alguma coisa. E no início foi... A gente relutou e tal, porque a gente tinha que achar um jeito de fazer a live... Mas de uma forma bacana para não desgastar sim. Essa ferramenta. Eu lembro que quando a gente se encontrou, você falou, Juninho, tá sendo uma ótima ferramenta para poder vender show. Pode crer. Pode crer, exatamente. Era bate pronto, ficou uma resenha. É. Tá bacana o somzinho lá, tá melhorando, né, cara? Bacana. Tá melhorando. Era igual a nossa no começo. Ou melhor, é igual a nossa. Sabe o que é o negócio? Aí, beleza, vou falar mesmo. É igual a nossa há uns 3 semanas atrás. Se você pegar, você vai ver que a nossa live é isso aí. Esse, meu Deus sabe, do céu. Mas sabe o que eu acho mais importante? Porque assim, a live você vai fazendo e você vai notando quais são as deficiências e vai melhorando. Sim. Eu acho que o mais importante de tudo é, rapaziada, não deixar de fazer. É. Tem que fazer, velho. Tem que fazer porque, assim porra, a rádio não tá te dando chance. TV tá mó briga pra você poder fazer alguma coisa. Tá difícil de ganhar dinheiro. O Facebook tá dando uma ferramenta de graça pra você poder trabalhar e expor seu trabalho. Usa então aí. Vai fazendo, e como é interativo, o pessoal vai falando, pô, tá ruim o som. Você vai tentando melhorar de alguma forma. A nossa tem um grande problema. Faça, mas fique de olho no que o pessoal tá falando, que às vezes o que o pessoal tá falando é verdade. O povo não vai te ouvir, Billy. É o programa ensaio lá do Fernando Fara. Biridinho, nosso técnico, Zon. Fala com o Jesse aí, ó. O que eu acho interessante... Não, mas tem que aparecer, não dá pra falar. Não vai ficar tipo fantasma. O que eu acho interessante é o cara que vai ouvir a sua live dentro de casa, o cara tá com um fonezinho no ouvido, ele tem que saber o que tá acontecendo. Tem que pôr ele dentro do show. Verdade. Exatamente. Eu acho que o cara que tá lá longe, ele vai se sentir dentro do show. Com certeza. Então eu acho que o importante é você fazer um negócio bonitinho. Com certeza. E o sua tá ótimo, parabéns. Mas é aquele negócio de você procurando fazer alguma coisa. Porque como é um negócio interativo, também já aconteceu o caso de a gente estar fazendo a live e o cara chegar assistindo a nossa live e querer mixar o bagulho. Ó, oh, aumenta mais o tantã. É. Aumenta mais o negócio. Fala assim, meu velho, o técnico de som já tá aqui. Aí o Nego Branco é mal criado, eu fico revoltado não, não com sou isso mal criado. É mal criado, sim. Mal criado com o público que tá te dando audiência. Aí o pessoal fala, tá travando. Não tá travando, é o seu 3G. É, às vezes tá travando lá e não tá travando aqui. Aqui a gente tenta fazer um negócio legal, cara. É aquele negócio, pô, não, a live de vocês tá de parabéns, puta, estruturada, que legalzinha, bom, né, cara? Puta de um som. E a ideia disso é muito aqui, legal, cara. Quem me deu essa ideia, Juninho, investe nesse lance de live.
Pô, procura por uma qualidade. Foi o Pig, cara. Aí, porra. Troquei uma ideia com ele, o Pig da R&D do Fábio. Pessoal ligado na internet, né, cara? E falei, pô, vou correr atrás disso daí e encontrei o pessoal da Rede Gira. Muito bacana, gente. Continuem fazendo live. Obrigado, mano. Continuem tentando melhorar, continuem evoluindo e Deus abençoe a nós todos. A nossa live tem um grande problema que a gente vai resolver logo, que é o Nego Branco. Resolvendo o Nego Branco, a nossa live vai estar perfeita. Vamos lá? Vamos cantar pra subir, minha gente. Muitíssimo obrigado. Deus abençoe a cada um de vocês aí. Muitíssimo obrigado por quem interagiu. Compartilhou. Você se ama. Essa é a live do D10. Taca fogo, Nego Branco. Taca fogo, Jefinho. Que é legal lá é o Jefinho. Canta aí, Jefinho. Não, canta você. Você não, mesmo, por legal, favor. Velho. Adoro ouvir você cantar. Não considero. Vamos brigar agora. Vamos jogar assim, a mãozinha vamos pra... Vamos jogar duro? Vamos jogar a mãozinha bora, pra... Vamos fazer gerar aqui. Jogue duro. Olha a mãozinha lá em cima, vem lê. Bate na palma da mão. Lê, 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 lê. Motivo a girar alô, Gê, briga, briga, só briga. Você sabe o meu sabor. Sabe. Não tem por que desconfiar de mim. Tá na rota do fim. A contramão do amor, desconfiança é tão ruim. Foi assim que tanto sonho se acabou. Tá pegando a rota do fim. A contramão do amor, desconfiança é tão ruim. Põe a mãozinha lá em cima, lê. E bate na palma da mão. Canta, Moringa! É o Moringa. Me deixar. É que os dois. Os dois, é verdade. Digo ser de sedução. Belo Lampião. Fazer tudo pra salvar. Eu confesso que te amo de paixão. É melhor você parar. Eu quero ser feliz, é o seu lugar. Nossa, muita nota. Não tem outra diretriz. É melhor você parar. Eu quero ser feliz, é você o meu lugar. Vamos pra cima, aí. Esse jogo seu de sedução. Vou fazer tudo pra salvar. Confesso que te amo de paixão. É melhor você parar. Eu quero ser feliz. É você o meu lugar. Não tem outro diretriz. É melhor você parar. Eu quero ser feliz. É você o meu lugar. Não tem outro diretriz. Obrigado, atmosfera terrestre. Olha o Galacta. Até amanhã. Obrigado, universo. Lele, lele. Alô, Lindenberg, pode encerrar assim que a gente vai sair sambando e batendo na palma da mão. Alô, Bidinho, muito obrigado. Obrigado, Tuba. Obrigado a todos vocês. Obrigado, rapaziada. Obrigado, Neguinho. Tamo junto, mano. Alô, Adega Pit Stop. Alô, Biro. Chegou o suco de cevada? Cevates? Cevates. Obrigado, Jeff. Valeu, Brito. Tamo junto. Obrigado. Ó, Luiz Lima, rapaz. Alô, Luiz Lima, tudo nosso, filho. Thiago Rodrigues, Thiago.